Aniversário de São Paulo. Participe correndo ou caminhando. Dia 25 de janeiro, temos o 14º Troféu Cidade de São Paulo. Obelisco do Ibirapuera, às 8 da manhã. Informações 5095-5144. Amo correr, amo São Paulo. Faça sua inscrição. São Paulo merece muita saúde e qualidade de vida. Apoio Prefeitura de São Paulo.